nossas riquezas virão. São belezas do Maranhão. São nossas riquezas virão. São belezas do Maranhão. Olá, meus conterrâneos! Essa aí foi uma homenagem que nós fizemos à nossa linda Araioses, que hoje completa 87 anos. Parabéns, Araioses! Parabéns, minha querida Araioses. Hoje, Tony Dani fez essa homenagem a vocês. Um grande abraço. Te amo, Araioses. Parabéns!